Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Pode adorar o Senhor com a palavra, igreja. Deus. Glória a Deus. Nós vamos louvar, amém? Ajuda-nos, pastor Palma, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Com as palmas bem alegres do Senhor, amém? Querido, que a tua palavra venha falar em nossos corações. Meu Deus.
oramos em nome do Senhor Jesus e saímos deste lugar edificados através da tua palavra. Meu Deus, fala Espírito Santo em vossos corações. Fala conosco, Pai. Aleluias, em nome do Senhor Jesus. E que possamos entender o que o Senhor tem a falar com cada um, em nome de Jesus. Levante as mãos para adorar o Senhor. Aleluias. Glória a Deus. Pode adorar o Senhor com palmas. Glória a Deus. Deus, aleluia, Jesus. Estamos muito bem de saúde, né? Mas já tinha marcado, né? O negócio de estar falhando. Pega a sua Bíblia aí, por gentileza. Glória a Deus. Dividindo aos Hebreus, capítulo 11, versículo 1, versículo 9. Glória a Deus, aleluia. Enquanto os irmãos procuram aí, eu gostaria de pedir aos irmãos que. Os irmãos que estão orando, apresenta a vida do meu tio, ele chama Reinaldo. Está precisando muito da oração da igreja. E nós entendemos, irmãos, que o poder de um cristão não está apenas na sua oração, e sim na retaguarda de oração que ele tem. Peço, irmãos, por gentileza, que ore pela vida dele. Deus sabe o que ele precisa. Nós não podemos fazer, mas Deus pode. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Aleluia. Hebreus fica com o Novo Testamento, mais para o final da Bíblia. Glória a Deus. Hebreus capítulo 11. Antes de Filemão, Tito. Glória a Deus. Você vem breve, irmãos, aqui. Podemos? Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus. Como diz o nome do Deus, nós temos paciência comigo hoje, porque eu estou com saúde, mas. Aleluia, Deus. Diz assim: ora, a fé é o firme fundamento das coisas que nos. Espera e a prova das coisas que não se veem, porque por ela os antigos alcançaram o testemunho. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Pela fé, Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo qual alcançou o testemunho de que era justo, dando a Deus testemunho dos seus dons. E por ela, depois de morto, ainda fala. Versículo 8 agora, por gentileza. Versículo 8, pulei. Pela fé, Abraão, sendo chamado, obedeceu, indo ao lugar que havia de receber por herança, e saiu sem saber para onde ia. Pela fé, habitou na terra da promessa, como em terra alheia, morando em cabanas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa. Amém? Aleluia, Deus, meu Pai. Meu Deus. Fala com a tua igreja nessa noite, meu Deus. Sei que a palavra é tua, Senhor. Sei que nós somos falhos, Jesus. Sei que somos pecadores, Senhor. Meu Deus, mas que a tua palavra, importa que o teu evangelho seja pregado, Senhor. Fala com a tua igreja, fala com o teu povo nessa noite, meu Pai. Que o teu povo entenda qual é a tua boa, perfeita
e agradar a tua vontade, em nome do Senhor. Amém, Jesus. Pode se sentar por nós. Aleluia. Aleluia. Quando a gente lê o livro de Hebreus, capítulo 11, quando a gente fala de fé, é impossível a gente falar de fé sem citar o versículo 8, sem citar Abraão. Abraão era um homem temente a Deus, Abraão era um homem justo, um homem que obedeceu à voz de Deus. Deus vira para Abraão e fala assim: olha, Abraão, saia da tua terra, saia do meio da tua parentela, porque as minhas promessas estarão sobre a tua vida. Não nessas palavras, mas nós podemos entender com a interpretação de texto. Diz a palavra do Senhor que Abraão confiou. Abraão saiu da tua terra, Abraão saiu da tua parentela para entender o que Deus havia prometido para ele. Abraão saiu e foi sem perguntar para Deus por quê, sem questionar para Deus por quê, o que acontece com nós nos nossos dias. Hoje, aleluia, no meu trabalho, abri a internet, vi uma notícia que chocou não só eu, mas todos que ali estavam comigo: o massacre na Nova Zelândia, em que 98 pessoas foram atingidas, 49 mortos, 48 feridos, melhor, 97, né? Estou bom de matemática, glória a Deus. E aí, irmãos, entristeceu nossos corações, porque nós entendemos que no coração do homem, hoje não tem mais a fé, não tem mais o temor a Deus. O homem, na tua natureza, maquina a maldade. O homem, na tua natureza, pensa o que é mal, faz o que é mal. O homem, na tua natureza, não tem mais aquilo que nós chamamos de empatia, que é o amor ao próximo. Para o homem, hoje em dia, os valores se perderam. Pouco importa se o meu irmão está sofrendo, pouco importa se o meu irmão precisa, pouco importa se o meu irmão está precisando da mesma coisa que eu preciso. Mas se eu estou satisfeito, se eu tenho, pouco importa. Se a minha dor foi embora, se a minha dor não existe, pouco importa para mim. E hoje, aleluia, lendo aquela notícia, vendo aquelas coisas que aconteceram ali, aleluia, nós nos entristecemos, eu mais quatro amigos de trabalho, nós entristecemos porque logo após essa notícia, a gente viu pessoas vendo vídeos de execuções e sorrindo, se divertindo, como se aquilo ali fosse um passatempo, como se a dor de uma família fosse um passatempo, como se aquilo fosse uma diversão, como se fosse algo para satisfazer o meu ego, como se aquilo ali fosse uma coisa que para mim era algo que eu ia ficar feliz vendo, aleluia, uma pessoa sofrendo, uma pessoa agonizando, uma pessoa em estado deplorável. Ali hoje, meu coração se entristeceu muito com aquilo. Cheguei na minha casa, falei com minha mãe e comecei a explicar para ela o que estava acontecendo, porque, irmãos, é muito triste a gente ver pessoas que foram instruídas. Creio que todas as pessoas que estão no mundo hoje em dia, sim, aleluia, não todas, 99% sabem a palavra de Deus, conhecem o que Deus fez e enviou teu filho ao mundo para passar aquilo que ele não precisava de passar, para morrer por nós, para nos dar a vida. Deus enviou teu único filho para sofrer, para nos dar a vida, para nos dar, aleluia, a união que o homem não tinha. O mundo, aleluia, era trevas, o mundo era do maligno, o mundo era dominado por ele. Mas Jesus veio, desceu, morreu, ensinou tudo para a gente. E é triste saber a Deus que, em pleno século XXI, as pessoas se comportam de tal maneira. O amor acabou, não tem mais amor. Eu só amo quando eu gosto do meu irmão. Se ele é, aleluia, se ele me oferece algum benefício, eu amo. Se ele pode fazer algo por mim, eu amo, mas se não, pouco importa. A dificuldade do meu irmão não me traz mais dor. Santo, o problema do meu irmão, Deus, não me traz mais dor. Isso é muito, aleluia, isso é muito complexo. Isso dói o coração de Deus, igreja. Porque, aleluia, a palavra de Deus diz: o quão bom e quão suave é que os irmãos vivem em união. Aleluia. Muitas vezes a gente acha que união é só com quem está dentro da igreja. Muitas vezes a gente acha que união é só quem congrega conosco, é só quem, aleluia, faz parte da nossa família cristã. Mas não. A união, aleluia, que a Bíblia Deus diz, aleluia, é uma união, aleluia, geral, uma união total. Pra glória mim, a Deus, Pai. Pouco importa, aleluia, se o meu irmão está passando necessidade. Se eu tenho, eu não sinto mais nada. O mundo jaz no maligno. Aleluia. O mundo Deus, jaz no maligno. O amor, a fé, tem saído do coração do ser humano. Os valores se inverteram. Hoje, você ser honesto é sinal de você ser bom. Hoje,
Você amar o teu irmão, você é bobo, você é otário. Mas você ser aquela pessoa grossa, aquela pessoa que não se importa, aquela pessoa fria. E muitas vezes você recebe até aplauso. Mas eu tenho certeza que aqui nessa noite nós temos pessoas que ainda têm um novo amor no seu coração. Eu tenho certeza que nessa noite eu falo com pessoas que amam o seu irmão, mas amam de verdade. Não amam o teu irmão procurando benefício. Não amam o teu irmão por aquilo que ele pode fazer por você. Mas o amor que Cristo nos ensinou. Amar o teu próximo como a ti mesmo. Aleluia, Deus. Eu não sei porque tomou esse rumo, mas o Senhor tomou para falar e... Glória a Deus. A gente fala da palavra de Deus. Irmãos, e continuando a palavra do Senhor, Abraão saiu, recebeu a promessa do Senhor. No meio da tua parentela, juntamente já com a tua mulher, o Senhor lhe promete um filho. Abraão era um homem velho. Abraão era um homem que, aos nossos olhos humanos, se olhasse para ele, era incapaz de Abraão ter um filho na tua idade e na idade da tua esposa também, mas Deus promete dar para ele um filho. Aleluia. E Abraão questiona Deus: Senhor, mas para que filho que eu quero? Eu não deve. Mas o Senhor dá um filho. A palavra de Deus diz que a fé é o filho e fundamento das coisas que não se esperam. É a prova daquelas que não se veem. Abraão, ele espera e ele vê o milagre de Deus na tua vida. Aleluia. Abraão, então, tem o seu filho Isaac. Mas não bastasse essa prova de fé, Deus novamente prepara uma nova prova de fé para Abraão. Chega um certo tempo, a gente vai resumir por causa do horário, e Deus fala para Abraão assim: olha, Abraão, você vai pegar o teu único filho e vai levar até o alto daquele monte e vai sacrificar ele para mim. Eu quero que você entregue o seu filho. Eu quero o seu filho. Abraão novamente não questiona para Deus: mas por que, Senhor? Eu só tenho esse. Mas ele não questiona. Ele leva então o seu filho até a linha daquele monte. Agora imagina você. Quando a gente prega, é bonito, né? Pregar sobre Abraão, é bonito. Bater palma, é bonito ver a fé de Abraão. Mas se coloca no lugar de Abraão. Imagina o teu bem mais precioso. Imagina o teu filho. Imagina o Senhor chega para você e fala assim: olha, eu quero teu filho. Eu quero a prova de fé tua, eu quero o teu filho. Imagine você. Quem é pai, quem é mãe, sabe, ele deu amor tem pelos seus filhos. Imagine. Abraão, ele não questiona, ele sobe com o teu filho. Até um certo ponto que o seu filho vira para ele e fala assim: olha, pai, a gente está indo para o monte, certo? Eu estou vendo aqui, o Senhor está com tudo. O Senhor está com machado, o Senhor está com cutelo, o Senhor está com lenha, o Senhor está com tudo para preparar o altar. Mas onde é que está o Senhor? O que que responde Abraão? Abraão ficou estreito, porque eu imagino que naquele momento o coração de Abraão dói, sabendo que vai matar o seu único filho. Mas Abraão é de fé. Abraão sabia que Deus ia prover, porque Deus jamais deixa os seus filhos desamparados. É isso que nós temos que trabalhar em nós nos dias de hoje. É a fé. Trabalhar em nós a confiança em Deus. Muitas vezes a nossa fé, a nossa confiança em Deus, ela só acontece quando as coisas estão do jeito que a gente quer. Quando a gente tem, aleluia, a família que a gente quer. Quando a gente tem o nosso dinheiro. Quando a gente tem o nosso relacionamento. Quando a gente tem, aleluia, o nosso emprego. Quando a gente tem fé. Mas quando a gente não tem, a nossa fé acaba. Mas Abraão, ele não, aleluia, temeu e chegou até um determinado lugar que Deus havia preparado. Então Abraão, ele coloca teu filho ali, prepara tudo. E quando Abraão vai levantar o instrumento, aleluia, Deus brada no céu e fala: não, Abraão, não mate teu filho. Não mate. Eis que eu já, aleluia, vi a sua fé. Eu já entendi, você tem minha mãe, você tem fé. E Abraão, então, ele é justificado. Poderia citar para nós nessa noite muitas outras histórias de fé. Mas os irmãos conhecem. A fé é o firme fundamento das coisas que não se esperam e a prova daquelas que não se veem. Aleluia, Deus. Nós vimos o Novo Testamento. O Velho Testamento. Interessante, igreja, que o Senhor é tão maravilhoso conosco que outro dia eu estava lá em casa, outro dia eu estava no estudo e eu comecei a estudar sobre fé, acreditar no invisível,
acreditar naquilo que os olhos humanos não podem explicar. E eu comecei a pensar, falei, mas para eles é fácil. Porque os discípulos tinham Jesus do seu lado. Eles tinham milagre do lado. Os discípulos não precisavam fazer um propósito de monte, na vigília, participar de um culto todos os dias. Eles não precisavam de fazer um propósito. Jesus estava do lado deles. Eu comecei a pensar, olha a gente como a gente é, igreja, a nossa limitação. Eu comecei a pensar, mas para eles era fácil, tinha Jesus do lado. Era muito fácil. Mas Jesus é tão maravilhoso que ele deixou os dois lados para a gente. Deixou, aleluia, o Antigo Testamento, que é a prova de fé. Deixou o Novo Testamento para a gente. Para a gente entender, aleluia, o poder do nosso Deus. Quando a gente clama, ele vê. Quando a gente pede, ele faz. Quando a gente clama com fé, o Senhor faz. Independente das nossas limitações, que nós somos falhos. A Bíblia diz que o ser humano é falho. Aquele que fala que não é falho, ele é mais falho do que todos. Mas dentro das nossas limitações, quando a gente olha para o Senhor e fala, Senhor, tem misericórdia de mim, quando a gente abre o coração com fé, o Senhor ele nos atende. Pode não ser no nosso tempo, né, igreja? Porque isso é um ponto que a gente tem que trabalhar também, que o tempo de Deus não é o nosso. Muitas vezes a gente quer o nosso tempo. Eu já cheguei de fazer propósito, chegar e falar, eu não vou fazer mais porque não acontece nada, eu não vou seguir mais, há muito tempo atrás eu já fiz isso, não tenho vergonha de falar, ah, eu não vou fazer mais nada porque minha vida não anda, porque eu oro e não acontece nada, mas nós temos que entender que nosso tempo é distinto ao tempo de Deus, mas ele faz. Aleluia. Quando a gente coloca a nossa fé em ação, quando a gente coloca Deus em primeiro lugar, o Senhor faz. Porque muitas vezes a gente coloca a nossa confiança em um homem. Ah, eu faço isso, faz sim. Sabe como é que você faz isso? Quando o teu problema, quando a sua situação, ela se agrava, em vez de você ajoelhar, você vai contar para o irmão. Você vai, aleluia, você vai desabafar, você vai falar. Eu não digo, aleluia, conversar, porque conversar o Senhor deixou para a gente. A gente deve ter amigos, e isso é bíblico, está na Bíblia. Mas eu digo, aleluia, falar para o irmão como se ele fosse a solução dos nossos problemas. A gente terceiriza a nossa fé. Mas a partir do momento que a gente joelha, a gente fala com Deus. Senhor, eu não posso, mas o Senhor pode. Quando a gente trabalha a nossa fé, o Senhor ele faz. Porque, aleluia, a fé é o firme fundamento das coisas que não se esperam. Eu não espero que isso aconteça. E a prova daquelas que não se vê. Nós vimos isso, aleluia, com Paulo e Silas. Dois homens tementes ao Senhor, que pregavam o Evangelho, que anunciavam. Mas dois homens que foram presos por pregar o Evangelho. Mas à meia-noite, ouviu-se um clamor, um barulho. Estremeceu ali no local que eles estavam, as correntes quebraram e eles tiveram fé, eles confiaram em Deus. Ninguém podia, aleluia, prever que aconteceria. Ninguém esperava, aleluia, daquele milagre. Mas a fé é o fundamento da vida do cristão. Cristão que não tem fé comete pecado. Cristão que não tem fé não serve a Deus. O Senhor faz. Eu não sei qual é a tua situação. Eu não sei qual é o teu problema. Porque o teu problema pode ser distinto ao meu. O seu problema é distinto ao meu. Mas eu não sei qual área que é. Mas o Senhor vai fazer. Se até hoje você teve, aleluia, colocando a tua fé em humanos. Porque por mais que, ah, essa pessoa é o meu melhor amigo, é a pessoa que eu confio, mas ele não pode fazer. Quem pode fazer é Deus. A partir dessa noite você vai chegar, você vai colocar a tua confiança única e inteiramente em Deus. Quando a gente coloca a nossa fé em ação, tudo dá certo. Muito tempo da minha vida eu fiz isso. Eu achei que a solução do meu problema estava em homem. Chegava e desabafava, ficava uma hora falando no telefone, ficava, mandava um e-mail de 3 páginas falando o problema, mas por mais que eu ouvia, eu estou do teu lado, vou te ajudar, mas quem, aleluia, pode nos ajudar, quem pode fazer por nós é Deus. Eu não sei qual é o teu problema, eu não sei se é na família, eu não sei, aleluia, onde é, mas uma coisa eu sei, a tua fé vai te justificar. O Senhor vai fazer.
O sobrenatural do Senhor vai acontecer na tua vida. Glória a Deus. Não duvide. Não duvide. Eu não sei o que você está precisando. Se é uma bênção ou se é um milagre. Porque tem muita gente que confunde bênção de milagre. Bênção é destino de milagre. Bênção é aquilo, aleluia, que aos nossos olhos a gente vê. Deixa eu te dar um exemplo. Oi, irmão, eu estou com uma dor de cabeça aqui. Ora para mim, por gentileza. Irmão orou, fui curado. Irmão, ora para mim, porque eu estou desempregado. O irmão orou. Eu consegui meu emprego. Glória a Deus por isso. Agora, aleluia, veja essa situação comigo. Chega uma pessoa aqui, uma pessoa cancerosa, e na frente de toda a igreja, essa pessoa é curada de um câncer. Isso é bênção ou isso é milagre? É milagre. Creio que todos ficarem atônitos, né? Muitas vezes, irmãos, na minha vida, eu já questionei algumas coisas na Bíblia. Quem me conhece sabe que eu questiono tudo, né? Mas não, quem eu sabe, né? Tanto que eu questiono as coisas, né? Questionei tudo e falei, Deus, mas por que que os discípulos agiam dessa forma? Por que que os discípulos, quando viram o Senhor subir ao céu, ficaram atônitos? Olhavam para o céu e davam glória. O Senhor subindo, não davam glória. Por quê? Porque era algo sobrenatural, né, gente? Porque ali eles estavam vendo algo que os olhos humanos não se sentiam. Se eu chegar aqui, irmão, eu estou com o meu braço doendo, machuquei o meu braço, machuquei a minha perna, o irmão orou aqui, eu estou sentindo a dor mais. É bênção, é maravilhoso, todos vêm bênção, todos vêm curas. Agora, se o paralítico levantar na cadeira de roda aqui, todos ficarão atônitos, até glorificarão, mas ficarão atônitos. Porque bênção é destino de milagre. Mas mesmo que na tua vida seja um milagre, o Senhor vai fazer. Toca a tua fé em ação. Coloque a tua fé em ação. Não